Como recuperar a conta da Microsoft Outlook Hotmail Live passo a passo 2023. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui o Souza do canal Tutoriais Souza. Sejam bem-vindos ao canal. E para você entender bem esse vídeo, não perca nenhum segundo. Assista até o final. Sem enrolação, vamos pro vídeo. Você vai abrir o seu navegador Google Chrome. Você vai digitar bem assim, ó. Outlook, entrar logo. Dá um clique em cima. E depois Outlook Personal, dá um clique em cima, o link eu vou deixar na descrição. Você vai clicar aqui em entrar, aqui você vai inserir o seu e-mail que você quer recuperar e logo após você clica em próximo. Aqui você não lembra a sua senha, você vai clicar em esqueceu a senha. Aqui a Microsoft quer verificar sua identidade, então você pode optar marcando a bolinha na opção que aparecer para você. No meu caso aqui, apareceu um e-mail. Se eu clicar e não tenho nenhuma, eu tenho que ter ciência que eu tenho que ter muitas informações sobre a conta para estar respondendo, sem ficar nenhuma informação sem resposta. Então eu vou optar pelo e-mail. Mas lembre-se que você tem que ter acesso à opção que aparecer aqui. Se for um telefone, é a mesma coisa. Antes de avançar para a próxima etapa, se ao final desse vídeo você não conseguiu recuperar, vou deixar aqui nos cards este vídeo aqui com outro método. Se mesmo assim você não conseguir, comente aqui que eu vou responder o mais rápido possível. Vamos continuando por aqui. Então você marca essa bolinha aqui e agora eu tenho que receber um código, mas tenho que primeiro completar esse e-mail aqui, que é o e-mail que eu adicionei como meio de recuperação, o e-mail alternativo, não é o que você quer recuperar. Então você vai completar ele aqui, lembrando que você não precisa colocar o e-mail completo, basta só colocar o começo, porque aqui já tem @gmail.com. Então você vai clicar agora aqui em obter código e agora nós vamos lá no e-mail rapidinho para poder pegar esse código. Vou dar um clique aqui em cima e vou selecionar esse código aqui, copiar, vou voltar na janela anterior e vou colar esse código aqui, próximo. E agora aqui eu tenho a opção de estar redefinindo a minha senha. A senha ela tem que conter no mínimo 8 caracteres, diferencia maiúscula de minúscula. Então eu vou colocar aqui a minha primeira senha e vou repetir ela aqui embaixo. Agora eu vou clicar em próximo. Agora aqui nos informa que a senha foi alterada. Então agora você vai fazer login com a sua nova senha. Você vai clicar em entrar. Aqui você vai inserir o e-mail que você acabou de recuperar a senha. Após você ter inserido o e-mail que você acabou de recuperar a senha, você vai clicar em próximo. E aqui você vai inserir a sua nova senha. Se você esqueceu, você vai solicitar mais uma vez o código. Mas eu não esqueci, eu vou só colar ela aqui e vou clicar em entrar. Aqui vem essa mensagem perguntando se eu quero me manter conectado. Geralmente eu não me mantenho conectado, então vou clicar em não, mas você pode optar por sim. Libere-se de suas senhas, obtenha o aplicativo tal e tal. Eu vou clicar aqui não obrigado. Só um lembrete que aqui eu sempre estou trazendo conteúdos semelhantes a este. Se vocês quiserem ajudar o canal, clique no botão valeu, faça sua contribuição deixando a sua mensagem com a sua dúvida. E para receber mais conteúdos semelhantes a esse, deixe like, inscreva-se no canal, ative também o sininho de notificações, comente aí se você resolveu o seu problema e até o próximo vídeo. Fui, valeu! Perfect, perfect, perfect.